Oi, gente, chegamos no VIP. A tia Beth intrometida. Não, quem mais intrometido? O Gugu, aqui o Gustavo intrometido. E deixaram o mercenário de fora. Não taquem hate neles, gente. Eles fazem isso de vez em quando, mas não é por maldade, não. Essa livraria nova tá demais, gente. Essa aqui agora tá totalmente pra fera, na minha opinião. Nossa, tá muito difícil de escapar aqui agora, porque a fera bate, bate, bate de tudo quanto é lado e não tem mais as cadeiras, nem as mesas, nem os livros para nos proteger do chão. Então você agora tem que usar a sua habilidade de survivor e escapar da fera. É isso, tudo isso. Já tô escutando barulhinho. Olha. Gente, o mais legal é que eu me sinto no Doors aqui, cara. Esses relâmpagos e esse barulhinho de chuva. Vou mostrar para vocês que eles fizeram. Gente, deixou o jogo muito realista, muito legal, muito bonito. Esse mapa também quase não ficou com fumaça. Como que é o nome mesmo, né? Não é fumaça. Real, é outro nome. Ai, meu Deus do céu. Pera aí, ainda bem que você salva pelo Broken, hein? Sai, Dudu. Neblina. É, o pessoal fala neblina, né? Mas é, na verdade, uma fumaça pra mim. Gente, eu fui pega no andar de baixo. Então, pula o buraco aí, desce o buraco, obrigada, eu tô embaixo. Então, e assim, agora o legal é que vou dar pra você, né? Você fala aí onde você tá e a pessoa desce, que tem vários buracos agora pra você É, agora está descendo. cheio de. Agora está cheio de escapatória, então não é mais. É, desculpa você demorar pra salvar o amiguinho. Aqui, gente, deixa eu ver se dá pra ouvir aqui. Ó, vocês estão ouvindo barulho de chuva? Ó, quer ver? Daqui a pouco vai ter um relâmpago aqui, ó. Olha lá. Gente, muito legal, gente. Muito massa! Amei, amei. Agora tem uma cápsula aqui no banheiro, não sei pra quê. Só pra deixar a gente confuso. E aqui agora tá tudo aberto, então tome muito cuidado, porque a fera é só fazer isso aqui que ela escala. E ela sobe aqui e pega você bonito e lindo lá em cima. Então tome muito cuidado agora aqui. Tá bugado? Eu tô com medo do Dudu, porque tem um monte de porta sem porta. É, isso mesmo. Portas que não dá para você fechar. Então você vai ter que usar a sua habilidade de survivor e tentar escapar da querida fera. O Dudu tá pegando todo mundo, já pegou o Igor também. Vamos sair do PCzinho aqui sem errar. O E não tá funcionando. Gente, ainda tá com aquele probleminha aqui, tá? Então, assim, agachem para poder salvar. Enquanto o Mr. Wind não arruma, agacha primeiro, aperta o E e salva o seu amiguinho. Ai, meu Deus. Socorro. Nossa, bro. As O cápsulas bro. estão meio bugadinhas para salvar. Esse era um dos problemas. É que a atualização demorou. A gente achou que o Mr. Wind tinha resolvido, mas eu acho que ele esqueceu. É muita coisa, né, gente? O Mr. Wind dessa vez ele fez muita coisa mesmo. Eu não imaginava que ele ia fazer tudo isso. Gente, eu tô há quatro, vai fazer 5 anos que eu tô jogando esse jogo e eu nunca vi o Mr. Wind fazer tanta coisa de uma vez só. De ver. Sai, Igor, sai, Igor, sai, Igor, sai, sai. Nossa, que focos! O Igor tava lá no PC. Mentira! O Igor tava no PC, seu mentiroso! Ai! Vocês viram, né, gente? Ele me largou por um momento para dar uma batidinha na tia Beth. Dudu, ó, gente, se desinscreve, não. Para de seguir o Dudu lá no TikTok. Para não, Porque galera, vão me o seguir. Dudu, Para sim, ele fica batendo nos outros, assim, no caminho. Gente, eu tô aqui na sala. Aí, Igor, isso, Igor. O Igor já pegou o jeitinho de salvar na cápsula bugada.
Nós estamos na sala. Na sala de matemática. Não, não é na sala de matemática. O que, que é isso aqui? É um jogo da velha. Vai lá, Igor. O Igor tá descendo aí. Igor, se acontecer alguma intercorrência no caminho, por favor, me avise. Talvez. Muito bem, parabéns. Estou na sala do jogo da velha. Estavam jogando o jogo da velha aqui. Já fiz um PCzinho, só falta dois. Mas a gente ainda pode morrer pro Dudu, porque isso acontece bastante. A gente morrer faltando um PC, morrer com a porta aberta já. Isso acontece bastante aqui, não é nenhuma novidade pra gente. Se vocês estão escutando o barulho da minha máquina de lavar trabalhando, é a vida de dona de casa, é só desconsiderar. O Gustavo foi pego em algum lugar do mapa, aqui achei. Peraí, tô indo, tô chegando. Ah, não. Ai, meu Deus, não tô chegando mais, não. Isso, Igor, vai lá. É... que é isso aqui? Meio, gente, escada espiral. Obrigado. Não. Que é isso? Menina, por que, que você só me coloca aqui nessa sala? Eu tenho medo de sala. Ah, eu acho que assim eu gosto. Sala. De hoje sala é pequena. Eu sou claustrofóbica. Olha, tá campeão. Sai. Tá camperando? Gente, por favor, para de seguir o Dudu. Eu acabei de morrer. Vocês podem parar de seguir o Dudu. Dudu, qual é seu canal? Qual é seu canal no TikTok? Eu vou pedir aqui pro meu. Arroba Duduzinha. É isso, gente. Lindo, maravilhoso. Não segue, não, viu? É pra de seguir. De seguir. Não tô mandando seguir, tô mandando de seguir. Vocês vão lá e falar pra ele, Dudu, seu mau caráter. Vamos ver aqui. Vamos ver ele jogando. Vamos ver a jogabilidade do Dudu. Ele tá com a Dark Bone. Essa marreta, ela só dá broken pra... Olha, ele broken. Olha ele. Dudu cheio de piercing. Dudu com a bolsa da Louis Vuitton. Ai, meu Deus, Dudu. Oh, Igor. Sai, Igor! Ai, meu Deus. Gente, o legal do Dudu é assim, ele dá um broken e depois ele acho que ele fica nervoso, não sei o que acontece, ele usa o runner pra pegar você. Pode perceber, ele dá o broken primeiro, depois ele usa o runner. Então assim, ou você é pego ou você é pego. Ai meu Deus, sai daí, gente. Sai daí, pelo amor de Deus. Tia Beth, vai lá, Tia Beth, eles estão em apuros. Ai, pegou. Pegou, eu já morri, eu fui a primeira a morrer dessa vez, não gostei. Não gostei. Eu tô achando que eu vou tirar esse povo da call. Se você quer participar da call, se inscreva. Fala assim, tira tal pessoa da call, que eu quero entrar no lugar dela. Aí vai... Oh, Igor, você dá pra você ter ido por trás, né, fio? E pela frente é meio difícil, hein? Tá. Tá. Bem lascadinha. Ai, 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 ai. Oi, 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 oi. Vai pra lá, vai pra cá. Ai, errou, não sei como. Quer ver ele dar o runner agora pra catar? Aí, o que, que eu falei? Ele bate, bate, bate. Se a marreta atravessa, ele vai lá, dá o runner e te pega. Esse Dudu é terrível. Aprendam com ele, gente, que ele ganha várias partidas, viu? E agora já. Já morreu. Já pegou todo mundo? Ah, não. Falta o Gugu ainda. Ih, o Igor ficou bugado lá fora. Lá na chuva. Ai, ai. Ele viu alguém. Ele viu alguém. Ele viu alguém. Corre, corre, corre. Fecha. Isso. Aí ainda tem porta. Graças a Deus. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus, pegou. É isso, pegou isso, vai arrastando. O Igor, ele tá arrastando pra muito longe aqui. Tá difícil, gente, de colocar na cápsula. O Dudu é pró, só tá difícil de colocar na cápsula porque realmente o Mr. Mind deixou as cápsulas da livraria bugada. Mas é isso, tudo isso. O Dudu ganhou com sua bolsa da Louis Vuitton 2 vidas. Adoro. É, 2 vidas ganhadas, 400 XP, mais o VIP que ele tem. Que ele paga o VIP pra isso, não é verdade? Sim.
E ganhou mais 15% em cima das nossas vidas. Bom, para quem não viu, gente, aqui, ó, é um portal, tá? Aqui você sai aqui e ali você sai ali. Então, você pode ficar brincando de sair aqui, sair ali, sair lá, sair acolá. Você sai ou em cima da casinha. É só aproveitar, né, Jane? É. A outra não vai estar mais. Né? Aquele, eu quero dizer também, quero aqui fazer o meu xingamento, claro que eu sempre tenho que reclamar de alguma coisa, né? Senão não sou eu. Esse castelo aqui, Natanael, esse castelo aqui, você fez um castelo fake, onde não dá pra gente chegar no castelo. Eu tentei chegar nesse castelo de tudo quanto é jeito, não consegui. Então, eu quero deixar o meu hate aqui pro Natanael, que fez um castelo que não dá pra você subir nele. Muito obrigada, Natanael, por me fazer de besta. E é isso. Estamos aqui nesse mapa que também mudou, né, gente? Ah, não, não, não. Esse foi um dos mapas que não mudou, gente. Esse foi um dos mapas que ficou igual. Até porque, gente, ele é perfeito, né? O que precisa mudar nesse mapa? Nada. É um mapa perfeito. É um mapa maravilhoso. É um mapa... Não precisa mudar. Só tem essas coisinhas assim na parede. Que se você estiver muito perto da parede, você morre. Ai, meu Deus, acabei de morrer. Não. Não sei como. As paredes são muito finas, então você... Ai! Gostou dessa, Gustavo? O Gustavo fala que dá pulo duplo, gente, pra poder dar broken nos outros. Aí agora eu fiz igualzinho. Dei pulo duplo pra dar broken nele e funcionou. Se você quer que dê broken, dê um pulo duplo e ele continua atrás de mim, gente. Ele tá, assim, querendo aparecer no vídeo. Não gostei. Não gostei, Gustavo. Isso se chama flocos, como diz a tia Beth. Olha aqui, a pessoa tava no PC. Ô, querida, você fechou na minha cara. Tia Beth fechando a porta na minha cara. Isso é um absurdo. Você nem me viu. Gente, já descolei os PCs que estavam colados. Meu Deus, eu tô vendo 5 PC. Ah, não, não. Eu falei que eu tava vendo 5 PC, mas é 4. Ai, 3. Agora sim, agora eu vim descolar. Agora eu dou valor. Porque assim, eu não fiz nenhum PC nessa partida. Eu tô totalmente inútil até agora, porque eu tava correndo do Gustavo. Você tá distraindo o Gustavo. Então. Gente, ele veio. Nossa, ele percorreu o mapa atrás de mim umas 2, 3 vezes. Eu fui. É, eu fui muito útil pra vocês. Assim, inútil pra mim, que eu não ganhei XP de PC. Mas. Olha lá um PCzinho errado. Vamos lá no erro? Não, vamos. Vamos. Vamos fazer mais um PC. Eita, não dá, não dá, não dá, não dá. Ei, deu ruim, deu ruim, deu ruim, deu ruim. Meu Deus do céu, ele veio atrás de mim de novo. O Gustavo não vai desistir tão fácil. Agora ele me pegou, gente. Agora não deu. Eu dei uma enrolada nele, uns 2 minutinhos, mas agora ele me pegou e me colocou no banheiro. Não façam isso com uma pessoa que está vestida de noiva. Eu não tenho marido virtual. Perguntei pro meu marido se ele queria casar comigo aqui no jogo. Ele disse que não ia cometer o mesmo erro 2 vezes. Eu não entendi essa frase. Tô até agora tentando entender o que ele quis dizer com isso. Mas tá tudo bem. Eu fico sem marido mesmo. Deixa eu chegar aqui no PCzinho. Ih, ele tá vindo de novo, gente. Ele tá vindo de novo. Ele tá vindo de novo. Vamos, abelhinha. A tia Beth está com essa roupa de abelhinha para fazer uma homenagem à atualização de conto de fada. Meu Deus. Ixi, agora já que lembrou. É, não, ela quis dizer, eu preciso do dinheiro pra comprar o mel, né? Ela disse o mel. Então, o mel. Gente, eu não aguento mais essa música, sério. Se você... Eu preciso do dinheiro pra comprar o mel. Ela precisa de dinheiro pra comprar um mel. Meu Deus do céu. Por causa do Dudu ontem, eu cantei essa música até a hora de dormir. Essa música parece que impregna na gente, né? Peraí, tia Beth, eu tô abrindo aqui, já tô indo aí. Meu Deus, misericórdia. E Igor foi pego também. Do outro lado. Gente, eu abri a porta do outro lado. Banheiro, Igor? Meu Deus, tá? Deixa que eu salvo, Dudu.
Ô, faminha! Júlia Capleira está ao vivo. Meu Deus. Aparece tudo aqui, gente. Eu fico antenada aqui com as coisas que estão acontecendo no Flir. Eu tô no grupo dos stalkeadores do Mr. Wind agora. A gente tem um grupo de stalker que a gente vê em tempo real. Mr. Wind entrando e saindo do estúdio. É, gente. Eu sou uma véia. Eu sou uma véia antenada. Como diz o Facility, essa véia só enche o saco. Cadê? Porra, diabetes, porra. Ai, gente, tô longe. Peraí, eu tô chegando. Eu acho que eu tô chegando. Não tô chegando, não. Ai, cacete, gente. Eu sempre tô na porta e volto pra ajudar alguém. Mas pode vir me salvar. E aqui vai dar tempo. O Igor não dava tempo porque tava com pouca vida. Agora eu dá. Eu tô tentando saber o que ele tá fazendo. Que ele tá indo pra frente e pra trás. É, meio. Né? Decidiu, Gustavo? As duas estão abertas, gente. Eu já abri as duas, então é só ir embora, só sair. Não é só sair, gente. Eu fui pega, tia Beth, por favor, não saia. Cuidado, não fica perto da parede não, minha filha, que essas paredes aqui, olha, eu vou falar pra você, essas paredes nada é a mesma coisa. É igual as paredes aqui da minha casa. Eu fui derrubar um muro. Um murinho aqui, só caiu areia. Eu falei, meu Deus do céu. O pedreiro esqueceu de colocar o cimento, gente. Sério, juro. Eu falei assim, gente, que medo da minha casa cair. Nossa, eu falei pro meu marido, amor, a casa não vai cair não, né? Ele falou, eu acho que não. Acho que ele não me deu muita fé, não. Não me deu muita fé. Vamos, tia Beth, minha abelhinha linda, maravilhosa. Só fé. Vamos na só fé. Arcade, tem que ir no arcade. Vamos os mapas que tiveram alteração e os mapas que não tiveram, apesar que é simples, né, gente? Os que não teve é só o Facility Zero e o Abandoned Prisão. E todos os outros tiveram. O Nuclear teve, o Arcade teve. O Forgotten, ele arrumou as... A pergunta que não quer calar. No Forgotten, ele arrumou as portas? Vamos ver, gente. Volta aqui. Nós vamos responder essa pergunta agora para os nossos inscritos e queridos que estão acompanhando o canal. O Gustavo está com o Luke Zendel. Parabéns, Gustavo. Vem aqui mostrar. Ele está com a mesma roupa que eu, só que na versão pelo de coelho. Pelinhos de coelhinho. Eu usava essa roupa de coelhinho. Inclusive, quando eu fui banida, minha roupa foi banida junto. Vamos ver as portas, se as portas ainda atravessam. Vamos ver se o Mr. Wind realmente trabalhou nessa atualização. Vamos ver. Cadê as portas que passam direto? Não abram pra... É, não abram. Pera aí. Essa daqui não passava direto mesmo, não. Essa daqui eu lembro que... Não passa mais. Amém, gente. O bug das portas que passavam foi arrumado com sucesso. Meu Deus, a fera tá atrás de mim. Misericórdia. Vamos voltar aonde que eu nem te vi, graças a Deus. Vamos voltar aqui aonde que tá. Peraí. Tem mais porta aqui. Deixa eu só lembrar onde é. Porque tem várias portas aqui. Ó. É, gente. Parece que... Eu acho que é sexta-feira. Ui! Ô, querida, eu tô testando as portas, viu? Eu fui pra bater no estado. Não, vocês viram aqui, o povo não me respeita, né? Nem quando eu tô gravando, nem quando eu tô testando porta. Ninguém quer saber de nada aqui. O pessoal ajuda bastante o meu canal. Muito obrigada, viu? Pelos colaboradores aqui do canal. Tia Beth, que tá com o regador das abelhas. Quero agradecer aqui o pessoal que me ajuda a gravar os vídeos aqui. Aqui eu só amigo fiel, gente, aqui. Pelo amor de Deus, viu? Meu Deus, tô chegando. Também tô. Eu andei com a tia aberta atrás de mim aqui. Ixi. Socorro. Vamos ver. Aqui não abria. Gente, vocês viram todas as portas mesmo? Que passava direto? Aham, uhum, eu vi as que passaram,
Não dá mais pra passar. Gente, eu confio nos meus amiguinhos. Eles disseram que não dá, então não dá. Ai, meu Deus. Ai, ó, gente. Tá vendo? Passa mais também, aí passava também. É. Não passa mais mesmo, gente. Como diz os espanhóis, não passa nada. Não passa nada. Então agora você não tem mais o bug das portas. Foi arrumado, glória a Deus, amém. Depois de um ano. Foi arrumado o bug das portas que passava sem você abrir. A tia Beth está colocando lá atrás, nos primórdios do mapa, para poder ninguém chegar até lá a tempo. Olha, gente, todas as portas aqui, ó, certinho agora, maravilha. Aqui, ó, essa era uma das portas que passava, essa aqui também, mas já abriram, já fizeram o favor de abrir para mim. Aqui também, ó. Mas essa também acho que já tava aberta. Deixa eu ver. Essa daqui passava também? Não lembro. Acho que não. Acho que era só aquelas lá. Se você era um espertalhão que passava as portas, você não é mais esse espertalhão. Parabéns. É isso aí. Aqui mudou? Mudou alguma coisa aqui? Vocês viram alguma mudança? Alguém conseguiu perceber alguma mudança? Gente, a Rosa que devia estar aqui, né? A Rosa, ela vê assim, se um livro saiu fora do lugar da estante, ela consegue ver que o livro não tá mais na estante. É isso. Mas, gente, esse mapa aqui... Não, de águia. Ela... É, eu acho, gente, assim, eu acho, tá? Pelo que eu olhei aqui, que não teve nenhuma alteração. Tá? Pode ser que tenha tido correção de bugs, como a gente estava falando das portas. Mas alteração mesmo, nenhuma no Forgotten, não foi encontrado nenhuma alteração. Tá bom, gente? Estou com o meu 330, estou quase comprando mais um set de aniversário. Se você não comprou tudo, fique tranquilo, ainda dá tempo. A atualização vai até 21 de outubro. É isso, tudo isso. Se você gostou, muito bem, deixa seu like. Se você não gostou, o problema é todinho, o seu não é meu. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Uhul. Gente, eu queria aproveitar esse vídeo para agradecer todos vocês que têm me ajudado com marretas, que têm me ajudado com palavras de carinho, apoio, já me ofereceram capa de vídeo, fizeram a minha nova thumb do canal, fizeram GFX, fizeram intro nova para mim. Gente, eu não fiz nada, eu só recebo, eu acho que eu nem mereço tudo isso, mas eu quero agradecer vocês por tudo que vocês têm feito por mim, né? Foram lá atrás do pessoal, brigaram pela minha conta derrubada, né? Minha conta realmente caiu mesmo, a minha do mercenário não voltou mais. Tem gente que não acredita até hoje, me chama de Angélica Falsa. Uma menina tava falando no trade que eu tava roubando todo mundo. Aí eu falei pra ela, eu não tô roubando ninguém. O pessoal tá dando por amor, porque sabe que eu perdi um inventário inteiro aqui nesse jogo depois de 4 anos de muita luta. Então, se você não quer doar, você não é obrigado, gente. Eu não pedi nada, eu não peço nada. Eu vou lá no TG, pessoal que entra quando eu tô em live e fala, tia, entra lá que eu quero te dar tal marreta. Tia, entra lá que eu quero te dar Devilish. Tia, entra lá que eu quero, sabe? Eu ganhei a Pegasus, que é a marreta que eu mais gosto hoje, que é a marreta que eu jogo, que é a marreta que eu tinha pedido pro Natanael fazer uma marretinha de com asas, né? Da Bellatrix, de uma pessoa que tá sempre na live, a Spook também eu ganhei de uma pessoa que tá sempre na live, a Balão eu ganhei do André, de um dos amigos meus que já fizeram parte da Cal. Então, assim, é por amor, gente, não é nada porque, ah, ela tá roubando as marretas de vocês. Eu fiquei muito triste com esse comentário. Claro que eu sei que é de hater, claro que eu sei que sempre vai existir hater, mas com certeza é um amor, um carinho que aquela pessoa nunca conheceu, né? Então ela não tem como saber o que é. Mas sem vocês, gente, eu não seria nada mesmo. Então, se eu tô aqui ainda e se eu tô recomeçando a conta, é por causa desse amor de vocês. Tá bom, gente? Eu quero pedir também pra vocês tomarem cuidado, porque tem pessoas utilizando meu nome bem parecido,
fake pra pedir marreta, pra pedir coisa, e eu não peço, gente. Vocês sabem que eu não peço, eu não vou sair pedindo, tá? Então, se tiver pedindo no trade ou em qualquer outro lugar, não sou eu, tá bom, gente? Um beijo, até o próximo vídeo, tchau, tchau.